Uma vitória que vinha batendo na trave, enfim, um resultado que se concretizou vindo de pole position. Qual o tamanho dessa realização? Ah, muito feliz, né? A gente que trabalha, vive disso e sabe o quão importante é para os patrocinadores, para a gente também, né? Para você estar se sentindo bem. É uma pole, uma vitória no mesmo final de semana, muito bacana. E ainda mais com essa segunda corrida, bem divertida, bem difícil. Consegui chegar em sexto ainda, foi demais, estou muito feliz mesmo. A equipe trabalhou perfeitamente o final de semana inteiro. Me entregaram o carro mais rápido do fim de semana e eu entreguei, graças a Deus, os pontos. 45 pontos, o carro que mais pontuou. E isso dá um gás no seu campeonato, evidentemente. Ah, muito, né? A gente teve alguns problemas de furo de pneu em São Paulo, no Velotitá. E também teve um problema em Londrina, na segunda etapa. Então, pontos perdidos, agora recuperamos alguma coisa. O Serra fez bastante ponto, que pro campeonato para mim não é bom. Mas é assim, né? A gente sabe quem são os pilotos que vão sempre estar ali na frente. E a gente tem que estar também para, mais uma vez, terminar o campeonato. Mas esse ano, se Deus quiser, brigando pelo título. Ricardinho, um fim de semana que terminou em vitória, mas que foi uma montanha-russa de emoções. É o que eu diga, é uma pena ali eu ter ficado num acidente no óleo do Thiago, uma pena também ele ter ficado por fora da pontuação aí, tá super competitivo durante o ano inteiro, mas conseguimos sair ali da brita, voltamos pro box, arrumamos o capô, né, eu queria alinhar atrás do pelotão para não perder volta e depois voltei pro box para ajeitar a carenagem traseira. Teve um pouquinho de sorte também, a gente também teve azar na primeira, mas também tem que ter um pouco de sorte na segunda, onde a gente tinha aí a vantagem do combustível, que não ia precisar colocar nada, e também deu-se dois safety cars na segunda corrida ali, logo de cara, então todo o bolo na frente ficou muito apertado, e isso fez com que no pit stop a gente ganhasse muitas posições. Consegui passar também alguns pilotos na pista antes do pit, o pessoal também estava bem ruim de pneu aí, mas é isso, faz parte do jogo, a gente sabe que Santa Cruz existe essa oportunidade, importante que a gente está com dois Eurofarmas na ponta do campeonato e a equipe Eurofarma abrindo ainda mais a pontuação entre equipes.